Charcum-Puri-Writer. Altura bem baixinho, largura de um dedo aqui. Vem sem cabo encaixado, né? Tem uma entrada USB bem aqui. Muito legal aqui o clique, muito leve, tranquilo. Tá? Cabo USB. Um maior e pelo que eu tô vendo tem um menor. Ambos dourados as pontas. E deve ser só para questão de escolher se é um lugar mais perto ou mais longe para usar um cabo maior ou menor. Pelo que estou entendendo aqui. Muito bom essa opção. Muito legal o clique dele, ó. Tô doido para testar. Valeu.